que eu digo que, então, não mandar uma proposta para o cliente ou não fazer uma proposta sem ele pedir? Porque se ele não pede a proposta, ele está apenas num processo, lembra que eu falei do processo de compra do cliente? Então, ele está no processo, talvez, ainda de investigação. Então, durante o teu processo de abordagem, ele pode dar sinais de que ele está interessado em comprar o teu software. Então, existe, inclusive, dentro do programa de neurolinguística, né, Sim. que esses sinais eles podem ser entendidos de uma parte falada. Ele pode dar sinais de falar. Ou ele pode construir uma imagem. Né? Nossa, minha empresa, se tivesse isso aí hoje na minha empresa, seria fantástico. Ele já está visualizando a empresa dele com o software de vocês. Então, tu tens que captar esses sinais para entender que ele realmente está interessado em receber uma proposta sua. Esses sinais é que vão dar o direcionamento para o processo de venda. Né? Então, você pode fazer uma pergunta que fortaleça essa visão dele. Possivelmente o quê? Ele deu algum sinal de que ele tem intenção de trocar software, mas tu não tens a certeza ainda, Sim. né? Então você pode fazer perguntas, por exemplo, quantas vezes nos últimos 3 meses você pensou em trocar o software atual? Faz uma pergunta direta. Ou senão tu faz uma pergunta, atualmente vocês estão com um projeto ou com uma intenção de trocar o software? Ou de investir em tecnologia? Aí você faz uma pergunta de presente. Agora, você pode fazer uma pergunta de futuro. Em quanto tempo você quer, ou daqui para frente, ou ano que vem, ou você tem um projeto futuro de trocar o software atual, você tem dentro da sua perspectiva de investimentos para este ano fazer a troca de software? Entendeu? Então não manda proposta simplesmente por mandar. Porque daí o vendedor vai ficar toda hora querendo fechar aquele proposta, você vai botar um negócio não quente, né? Você vai botar um negócio frio dentro do funil, vai encher o teu funil de coisas que não vão fechar. Às vezes é melhor você falar para o cliente que não é a hora dele receber uma proposta sua, do que você colocar uma proposta e não conseguir evoluir no relacionamento com ele.